Boa noite, queridos. Tudo bem? Que honra, que privilégio. A gente vai ter mais tempo para conversar, me apresentar. Mas eu já quero adorar. Você está pronto para essa noite? E se Deus hoje preparou esse momento, esse culto, para mudar o destino da sua vida? Para mudar a sua maneira de pensar em algo que te prendia por muitos anos. Se Deus preparou essa noite para mudar o destino da sua família, por que não? Ele pode. Ele pode. Ele pode. É por isso que eu estou com expectativa para adorar. Porque o nosso Pai se move em meio aos louvores do seu povo. Em meio aos louvores do seu povo. É onde Deus habita, teu pai, meu pai. Sabe, onde Deus habita, não pode permanecer igual. Onde Deus passa, não permanece o mesmo. E Deus habita em meio aos louvores do seu povo. Aleluia, te agradecemos, Senhor. Te agradecemos, Pai. Obrigado pela reunião dos santos, os teus filhos amados que te adoram, Senhor, que alegram o teu coração e te entregam adoração como um aroma suave, Senhor. O Senhor responde com graça, com unção, com cura, com bênção sem medida. Nós te agradecemos, Senhor. Aleluia. Aleluia! Este é um tempo de abundância. Você pode falar para o seu irmão? Este é um tempo de abundância. Aleluia! Vindo tempos de refrigério, de alegria, e eu exijo tempos de glória, de honra. Estão chegando, vamos dançar sobre a escassez. Chegou a hora, é a nossa vez. Vejo grandezas se aproximando. Estão chegando na minha casa, na minha vida, no meu trabalho, na minha família. Vejo grandezas se aproximando. Estão chegando na minha casa. Meu trabalho, da minha família, vejo milagres se aproximando. Estão chegando, estão vendo tempos de abundância. Vejo que não sinta. Estão chegando, estão vendo tempos de abundância. Ele que não sinta, eu já posso ver. Estão chegando, estão vindo tempos,
Tão lindo tempos de refrigério, de alegria e eu desejo. Tempos de glória e de honra estão chegando, vamos dançar. Sobre a escassez, chegou a hora, é a nossa vez. Está chegando na minha casa, na minha vida, no meu trabalho, na minha família. Vejo milagres se aproximando. Está chegando na minha casa. No meu trabalho, na minha família, vejo milagres se aproximando. Estão chegando, estão vindo tempos de abundância. Eu que não sinto, eu já posso ver. Estão chegando, estão vindo tempos de abundância. Mesmo que eu não sinta, eu já posso ver. Estão vindo tempo de abundância. Mesmo que eu não sinta, eu já posso ver. Estão chegando, estão vindo tempos de abundância. Mesmo que eu não sinta, eu já posso ver. Estão chegando, Aleluia, aleluia, você crê nisso? Essas palavras são carregadas de unção, são carregadas de poder, porque são as palavras de Deus na sua boca. As palavras de Deus na sua boca. Aleluia, aleluia, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, porque nós não declaramos isso da boca para fora, Pai. Porque nós cremos, Senhor. Por causa da redenção em Cristo, nós podemos crer em tempos de abundância, Senhor. Em tempos de refrigério, Pai. Em nossa casa, em nossa família. Porque o Teu sangue comprou, Senhor. Essa esperança foi comprada pelo Teu sangue, Senhor. Aleluia. Obrigado, Senhor. Aleluia. Aleluia. Vamos saudar juntos a nossa majestade. Aleluia, te agradecemos, Senhor. Majestade santa,
levamos tua presença aqui. Nossa majestade. Sabemos. Jesus, olha aqui, tá colhendo
Oba, tua igreja amada te adora. Salve-nos a nossa. Ele é digno, Jesus. Não há outro nome a quem adoramos, Jesus. Nos amamos.
Jesus. Lembrará eis aqui sua colheita. Alegra-se em mim, alegra-se em mim, eu sou. Alegra-se em mim, alegra-se em mim, eu sou tua colheita, Jesus. Alegra-se em mim, alegra-se em mim, eu sou tua. Alegra-se em nós, Senhor, somos tua colheita, por ti amados, justificados, eternamente perdoados. Saudamos, saudamos, Jesus. Salvamos, salvamos. Não há outro nome a quem adoremos. Amado da minha alma, amado da minha alma, a graça incomparável é. Veio do meu coração. Jesus, amado da minha alma, te amamos, Senhor. Tua graça incomparável é. Vem no meu coração, que és Jesus. Saudamos, saudamos a nossa margem.
Aleluia, aleluia. Te honramos, amado. Te honramos e te amamos porque o Senhor nos amou primeiro, Senhor. Quando ainda éramos pecadores, inimigos, separados, o Senhor se esvaziou da sua glória, nos alcançou, nos amou, Senhor. Como não amar, como não honrar, como não se prostrar ante a tua majestade, Senhor. Aleluia, obrigado. Obrigado, Jesus. Te honramos, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, você pode se sentar. Vai você poder me ajudar. Aleluia. Agora sim, eu quero me apresentar, primeiro boa noite, graça e paz. Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou Arthur Bonaldo. Sou casado com você. Tudo bem. Você pode se levantar? Minha esposa, a Roberta. Ela é linda, né? Ela é linda. Ela é linda. E a gente está sabendo que 2 semanas, 3 semanas, que estava carregando um herdeiro. Semana passada a gente ficou sabendo que são herdeiros. A pastora Edmilson liberou uma palavra esse ano, no ano de 2022, dizendo que seria um ano de dupla honra. Eu recebi até demais. Isso que dá é se honrar um santo seu pastor, né? Você recebe coisa. Você fica muito, muito feliz. Essa notícia tem alegrado todos os dias. O sonho sempre foi um sonho para mim ter gêmeos. Eu não orava pedindo a Deus por respeito à minha esposa, né? Ela que vai levar. É um sonho do meu coração, o Senhor de fato, ele realiza desejo do nosso coração. Eu dando desagrada, tipo, Senhor. E ele realizará o desejo, Senhor. Sabe, eu tenho provado disso, porque nossa vida ela não é mais preciosa. A gente encontrou um bom tesouro. A gente encontrou, de fato, a pedra preciosa. Não tenho mais o que buscar. Já encontrei. Eu me agrado do que eu encontrei. Senhor Jesus, a minha majestade. Eu me agrado dele. No final das contas, ele acaba cumprindo os desejos mais profundos do nosso coração, sem a gente nem pedir. Eu quero agradecer de coração o convite. Sabe, o Antônio é uma pessoa que a gente sempre, desde que eu conheci, aprendi a admirar. Porque eu estava curiosa com ele. Eu não me mudei para a igreja da Velha Pedra. Eu estava em uma outra igreja. Eu me mudei para a pedra, eu estava passando por um processo. A igreja que eu estava passando por um processo. Eu me sentia condenado por estar saindo, mas eu pensei que era na direção do Senhor. Eu me sentia condenado porque eu não gosto de sair da igreja. Cara, eu tenho que servir onde eu estou, ser uma bênção onde eu estou. Se a gente sair de um lugar, todo lugar que a gente encontrar algum defeito, que a gente sair, a gente não vai encontrar nenhum. Primeiro a ter defeito somos nós, né? Então eu estava com um processo de... Foi um momento realmente difícil a mudança. Eu fui no domingo de manhã num culto de homens. E um dos pastores da igreja chegou para mim e falou: oh, você está no lugar certo, na hora certa. E esse pastor eu não conhecia. Nem sabia que ele ia me mudar para lá. Ele não tinha falado com o pastor de Deus. Uma decisão que eu tinha tomado no meu coração ainda ia comunicar. Ele falou: você está no lugar certo, na hora certa. Fui no culto de noite, que de manhã era tudo de homens de verdade. Eu fui no culto de noite, uma bênção, fui. Na hora do louvor, no final, veio o pastor Antônio me abraçar. Nunca tinha visto ele no meu culto.
Ele começou a liberar palavras sobre mim. Palavras muito certeiras. E uma delas ele falava: você está no lugar certo. Agora sim. Você está no lugar certo. Agora sim. Ele veio para mim com uma confirmação mesmo. Foi ali que eu conheci minha esposa. Foi ali que as coisas começaram. Deus começou um processo na minha vida. Eu quero te agradecer mesmo. Meu desejo que você continue sendo esse homem que, apesar de jovem, tão sábio e inspirado pelo Espírito Santo, a gente aprendeu a admirar você. Meu desejo que você continue sendo que você seja. Me cheio de sabedoria, inspirado pelo Espírito Santo. Amém? Deus colocou algo no meu coração. Sabe, a palavra diz em 2 Timóteo, você precisa abrir. Toda a escritura ela é inspirada por Deus. Ela é útil para o ensino. E nós sabemos que toda a escritura de Gênesis, Apocalipse, é inspirada por Deus. De fato, esse versículo que Paulo estava falando do Antigo Testamento, porque ainda não tinha sido escrito no Antigo Testamento que nós temos hoje. Ele disse que todo o Antigo Testamento era inspirado por Deus e útil para o ensino, para a redenção. Mas sabe, o Senhor tem tratado algumas coisas comigo em relação a versos, capítulos específicos. Toda a escritura toda é inspirada, mas existem capítulos, existem versículos, existem histórias que são carregadas de uma mensagem, que são carregadas de uma unção específica. O Senhor tem levado há um tempo atrás. Decorar, meditar, memorizar. 1 Coríntios 13, sobre o amor, eu me sinto tão abençoado de poder meditar no céu. Nosso desejo, eu creio que o seu desejo do seu coração e meu, é ser cada vez mais parecido. E a palavra fala que Deus é amor. Então, quanto mais eu me torno parecido com o amor de Deus, mais parecendo em torno de Deus. Pois Deus me inspirou de fato a meditar o que é o amor. Então, nós sabemos que hoje em dia o amor é ensinado de muitas formas. Mas só quem é o amor, de fato, pode dizer o que é o amor. E eu comecei a meditar em Primeira Coríntios. O amor ele é paciente. Recheado de toda a verdade. Eles acreditavam que eu estava andando no amor, mas quando eu vi que era realmente o amor, isso. Sabe, em outros versículos, com a ministração da Savana sobre o Salmo 91, né? Não é à toa que Deus inspirou ela para falar sobre o Salmo 91, em tempo de pandemia, em tempo de incerteza. E de fato, o Salmo 91 é carregado de uma unção, de um poder. Quando você está sentindo medo, sentindo incertezas, você lê. E o cairão ao meu lado, da espinha a minha direita, eu não seria atingido. O Senhor dará ordem aos teus anjos para que me guardem todos os teus caminhos. Sabe, você começa a se encher e meditar nessas porções. O medo não tem como ficar. É possível o medo ficar na tua presença enquanto você está meditando e declarando o salmo de Deus. Porque carrega uma unção, carrega um poder, uma confiança, uma segurança, né? Mas não é sobre o amor, não é sobre o Salmo 91 que eu quero falar. Minha esposa com certeza já anotou isso para mim, para a gente ver isso. Desculpa. Eu quero falar hoje sobre o Salmo. Os mais conhecidos. Todo mundo conhece. Pelo caminhão, atrás do caminhão, você vai ver. Sabe, eu declaro a Deus porque esse salmo é muito conhecido. Que é o Salmo 23, todos conhecem. Né? Sabe, não é à toa que versículos são conhecidos. O Espírito Santo está envolvido nisso. Talvez o versículo mais conhecido no Novo Testamento seja João 3,16. Que Deus amou o mundo de tal maneira, deu o seu único filho para que todo aquele que nele crê não perdesse, mas tenha vida eterna. Esse seja o versículo mais conhecido, né, do Novo Testamento. Não é à toa que ele é o mais conhecido. O Espírito Santo sopra mesmo esses versículos que são carregados de uma verdade.
Não é à toa que o Salmo 23 acontece. Porque o Salmo 23 ele é carregado de uma paz, de uma segurança, de uma confiança. Sabe, Deus tem me levado a meditar nessas canções, a ler, rever, declarar. Meu amigo, não tem como você pensar. Não tem como você pensar. O irmão Reagan, ele, no tempo da vida dele, estava preocupado, estava com algumas coisas. E o Senhor começou a tratar com ele algo em relação ao Salmo 23. É um pouco disso que eu quero falar hoje. O Senhor falou mais ou menos, eu vou contextualizar a história, não vou falar exatamente as palavras, mas o Senhor tratou com ele que a responsabilidade de cuidar, de prover, de proteger a ovelha é do pastor. É a responsabilidade dele, é o trabalho dele. O Senhor tratou com ele, filho, eu sou o seu pastor. Por que você está preocupado com a sua vida? É minha responsabilidade suprir você. É minha responsabilidade proteger você. Sabe, eu quero ler com vocês. Não posso falar sobre esse salmo sem ler ele. Quantas vezes na minha vida eu passei por momentos de pressões, de incertezas, de ansiedades. Ou às vezes que não conseguia dormir, eu ia pro Salmo 23. Parecia que era um braminho. Impossível você se encher desse salmo pela noite. E você não conseguir dormir preocupado com os problemas. Mas vamos ler juntos? Eu vou ler. Só desfruta. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Quero parar aqui. Não sei se vocês perceberam algo, mas o Salmo vem dizendo tudo o que o pastor está fazendo. E como eu estou falando, é a responsabilidade do pastor proteger, cuidar, guiar, suprir. É a responsabilidade do pastor. E aqui está dizendo, ele me faz repousar, né? Ele me leva para águas, para pastos verdejantes. Ele me leva junto das águas de descanso. Ele refrigera a minha alma. Você está vendo que não é um trabalho seu? É um trabalho dele. Agora, até perdi o salmo aqui. O primeiro momento que ele diz, eu, você percebeu isso? Por enquanto é só o pastor fazendo. É só Deus fazendo. Quando ele diz, eu, aí a história se complica. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum. Sabe, eu gosto de pensar nisso. Pensamento meu. Que não foi o pastor que levou ele pro vale da sombra da morte. Porque Deus não está te interessado para levar para nenhum vale de sombra de morte. Está dizendo, se eu ande, né? Porque a maioria das vezes que a gente se mete num vale, normalmente são por decisões errados nossos, equívocos nossos. Só que eu não estou aqui para condenar você por suas decisões erradas. Eu estou aqui para dizer que ele diz, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, ainda que eu cometa um erro e me meta numa furada, eu não temerei mal algum. Não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. Teu pastor não te abandona não quando você se mete numa furada, meu irmão. Ele é o bom pastor. Jesus disse que o bom pastor dá vida pelas suas ovelhas. Sabe, ele é o bom pastor. Só que Deus, o teu pastor, ele não está interessado em te levar para nenhum vale, não.
Eu vou ler novamente para você aonde ele quer te levar. Ele me faz repousar. Qual é o desejo do seu pastor? Ele me leva para junto das águas de descanso. Ele refrigera a minha alma. Esse é o desejo do teu pastor. Ele me guia pelas veredas da justiça. Que pastor é esse, mano? Que pastor é esse, mano? E sabe, talvez você esteja pensando, mas se é responsabilidade do pastor, se é responsabilidade de Deus fazer tudo isso, o que, que eu faço? Qual que é a minha parte? Qual que é a minha responsabilidade? Né? E sabe, nós vamos ver a nossa responsabilidade quando a gente se colocar no lugar da ovelha. Não se colocando no lugar do pastor. Pastor é ele. Você lembra que a responsabilidade de suprir, de cuidar, de proteger é do pastor? A responsabilidade é dele. A gente não se preocupa com essa parte. Essa parte é com ele. Agora vamos ver a parte da ovelha. Porque nós somos ovelhas do seu rebanho. É isso? E sabe? Lá em João 10, no versículo 17, Jesus diz: as minhas ovelhas, elas fazem algo. Elas fazem algo que outras pessoas ou outros animais não são capazes de fazer. Mas vocês, ovelhas, são capazes de fazer. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eu as conheço, elas me seguem. Aqui está a tua responsabilidade, meu irmão. Só que eu tenho outra boa notícia. Porque eu sou um ministro de boas notícias, afinal, o evangelho significa boas notícias. Como posso eu ser um ministro do evangelho e ser um ministro de más notícias? Eu sou um ministro de boas notícias e eu vim te dar uma boa notícia. A ovelha nasce com a capacidade de discernir a voz do pastor. Ela não conquista isso por esforço. Ela nasce com isso. No momento que você crê em Jesus, você escutou o chamado do teu pastor, isso é algo que já vem dentro de você. Você não precisa fazer um curso teológico para aprender a ouvir a voz do seu pastor. Eu não estou dizendo que cursos são ruins. Se você não fez o Rema, se inscreva agora. Porque eu tenho certeza que eu, Antônio, meu sogro, minha sogra, que eu nem vos apresentei, pastor Paulo, Ana, me desculpa, minha esposa, Sheila, todos aqui que fizeram Rema, eu tenho certeza que, realmente, como a gente fala, foi um divisor de águas. Mas entenda, a capacidade de ouvir o pastor não foi adquirida no Rema. Talvez o Rema só mostrou pra gente que a gente já tinha essa capacidade. Mas já estava lá. Já estava lá. E sabe, você guarda essa palavra no seu coração quando você chegar em casa. Você dá uma pesquisada. Escreve lá no Google, no YouTube. Ovelha escutando a voz do pastor. Tem uns vídeos muito interessantes, muito interessantes. É incrível você ver. Porque você vê um rebanho. Vai um primeiro, começa a gritar, começa a falar. A ovelha não está nem aí. Vai um segundo, vai um terceiro. A ovelha continua lá, pastando. Agora, quando chega o pastor, ele dá uma ordem. Ele começa a dizer algo. A ovelha já discerne na hora. E vai em direção ao seu pastor. Sabe, é incrível, é incrível. E nós temos essa capacidade. E essa é a nossa maior responsabilidade como ovelhas do seu rebanho. Ouvir a voz do pastor e seguir. Ouvir a voz do pastor e seguir. Porque as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Eu tenho declarado isso. Faz 2 anos o Senhor deu essa palavra para mim, eu tenho declarado, eu ouço a tua voz, Senhor. Eu sou tua ovelha, eu conheço a voz do Espírito Santo.
Eu conheço a voz do meu pastor. Sabe outra curiosidade sobre mim, sobre você? Ovelhas do bom pastor. Eu quero ser repetitivo, porque nós estamos vendo nosso papel como ovelhas e não como pastor. Porque Ele é o pastor. Eu quero em vez de ser repetitivo, porque repetição e aprendizado caminham lado a lado. A responsabilidade de prover, de proteger, de suprir, de dar direção é do pastor, não é tua. Por isso que ele diz, quando eu passo pelo vale da sombra da morte, eu entendo que esse vale da sombra da morte é quando eu estou tentando dar direção para mim mesmo. Eu estou tentando fazer planos para a minha vida, por mim mesmo. Mas eu quero lembrar que a responsabilidade de dar direção para a ovelha não é da ovelha. A responsabilidade de dar destino para a sua vida não é sua. É do seu pastor. A sua responsabilidade é ouvi-lo e segui-lo. Quantas pessoas estão vivendo uma vida ano após ano, vivendo seus sonhos, vivendo seus planos, correndo atrás dos seus sonhos, correndo atrás dos seus planos. E sabe, eternamente falando, isso é madeira, feno, palha. Que são planos meus, planos que nascem do meu intelecto, dos meus desejos, da minha vontade. Mas eu quero te lembrar que a responsabilidade de dar destino para você não é sua. A responsabilidade de te dar destino, de dizer para você quem você é, de dizer para você qual é o propósito da sua vida, é do seu pastor. Não é sua. Eu estou dizendo outra curiosidade sobre a ovelha, sobre nós. Ovelha, ela não subsiste, ou ela não permanece se ela estiver sozinha. De fato, uma das responsabilidades do pastor e da sua vara é, quando uma ovelha está se desviando do rebanho, ele trazer ela de novo, trazer para perto. E eu e você, rebanhos do bom pastor, não nascemos para ficar sozinho. Você não nasceu para viver uma vida solitária. Você nasceu para viver em rebanho. Você nasceu para viver em comunidade. Eu até vi uma outra pregação da Savana falando sobre congregar também. Importantíssimo. Porque a ovelha, quando ela se desvia do rebanho, ela se torna uma presa fácil para o lobo. Porque a ovelha, ela não tem capacidade em si mesma de se proteger. Ela não tem essa habilidade. Eu quero lembrar que a responsabilidade de proteger ela não é dela. É do pastor. Se ela se afasta do rebanho, ela se torna vulnerável ao ataque dos lobos. E esse sou eu, esse é você. Sabe, a primeira coisa que o diabo vai querer fazer na sua vida, para atacar sua mente, para atacar sua vida, é te isolar das pessoas. É a primeira coisa que ele faz. Ele começa a te isolar das pessoas, ali é o terreno dele. Porque num ambiente desse, de unção, de palavra, de comunhão, Deus te traz palavras de encorajamento, Deus te traz palavras como mensageiros do bom pastor para te dar direção. Você não nasceu para estar sozinho. Você não nasceu para viver uma vida solitária. Você nasceu para andar em rebanho, em comunidade. E ouvir o pastor. Ouvir o seu bom pastor. E segui-lo. Eu quero continuar lendo o Salmo. O versículo 5 diz: preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão
todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Aleluia. Aleluia, obrigado, Senhor. Sabe, me chamou muita atenção essa palavra persegue, que ela tem uma conotação de perseguição mesmo, ela é até usada em termos de guerra. Quando alguém está perseguindo um inimigo, perseguindo alguém, e ele não para até chegar a ele. Pode ter uma conotação até de caça, de caçar alguém, né? De caçar um animal. O caçador, ele não para até que ele caça, ele pegue. A palavra diz que bondade e misericórdia certamente me seguirão ou me perseguirão. Impressionante isso. Mas eu estava orando sobre o dia de hoje, buscando como uma ovelha escutar o meu pastor. E sabe, o Senhor trouxe algo comigo que eu nunca tinha pensado. E eu quero, eu vou usar o Anthony como exemplo, porque ele vai provar no próprio veneno hoje. Eu sei que ele gosta de fazer exemplo. Sabe? Vem aqui, Antônio, vamos fazer agora. O que eu vou usar aqui? Mas eu vou te usar bem. Antônio é Jesus, tá bom? Ele é o bom pastor. Eu sou o cordeirinho de Jesus. Eu sou ele. Essa música fica na cabeça, né? Quem que eu posso usar aqui? Thales, você me ajuda? Você vem aqui? Thales vai ser a bênção. Um pouquinho mais pra lá. Isso. Aqui tá. Antônio, Jesus, eu sou ovelha. Sabe de uma coisa? A bênção, ela persegue Jesus. Se eu estou agarrado com ele, ouvindo a voz dele, ele vai para lá, eu sigo ele. A bênção me segue. Jesus vai para lá, estou agarrado nele. A bênção me segue. A bênção me segue. Jesus vai pra lá. Jesus vai mais rápido, eu vou com ele. A bênção me segue. Só que aí eu caio no engano de achar que a bênção me segue. E eu tomo decisões sem ouvir meu pastor. E a bênção não me segue. Que a bênção. O alvo da bênção é o amado. O alvo da bênção é ele. Só que eu quero te lembrar que você foi batizado nele. Você se tornou um com ele. João diz que assim como ele é, nós somos nesse mundo. Nós somos batizados nele. Nós somos corpo de Cristo. Só que se eu quero tomar a minha vida, obrigado, Thales, obrigado, Antônio. Se eu quero tomar responsabilidade de dar direção para a minha vida, se eu quero me fazer pastor de mim mesmo, a bênção não me persegue. Porque a bênção persegue o pastor. Eu escuto a sua voz e o sigo. Por isso que eu não tenho medo de tomar decisões na minha vida, ainda que mais loucas que elas sejam, ainda que parece que eu vou perder tudo, mas se eu sei que eu estou ouvindo a voz do meu pastor, a bênção está ali, meu amigo. Se eu fico aqui com tudo que eu tenho e não vou lá, a bênção está lá. Aqui fico eu, os meus títulos, com as minhas conquistas, e eternamente falando, é madeira, é feno, é palha. Não vale nada. Não vale nada. E para mim, um dos piores fracassos na vida é ser bem sucedido por mim mesmo. Ser bem sucedido em algo que eu não fui chamado para fazer.
ser bem sucedido em algo que eu, por meu esforço, pela minha capacidade, fiz. Eu quero viver seguindo a voz do meu pastor. Seguindo a voz do meu pastor. Minha vida não pertence mais a mim mesmo. A sua vida não pertence mais a você mesmo. A sua vida é dele. Só que essa palavra que eu estou te falando, ela não é uma palavra para você pensar. Mas se eu abrir mão dos meus planos, será que eu vou perder tudo? Será que o pastor vai me levar para uma furada? Meu amigo, o teu pastor é o bom pastor. Jeremias 29 anos diz, eu é que sei os planos que tenho a vosso respeito. É ele que sabe os planos que tem para você. E a boa notícia é que são planos de paz. Planos de paz e não de mal. Planos de te fazer prosperar e não de te causar dano. De te dar um futuro, uma esperança. Só que muitas vezes, os comandos do pastor, ele não parece, ou não tem aparência de coisa boa. Mas confia no seu pastor. Confia nele. Confia nele. Ele sabe aonde que estão, aonde que está os passos verdejantes. Ele sabe onde estão as águas tranquilas. Ele sabe aonde te levar e refrigerar a sua alma. Não existe lugar melhor para refrigerar a alma que na presença do seu pastor. Você pode procurar um monte de coisas. Hoje em dia está na moda dizer coisas na natureza, na criação, que nos trazem paz e refrigério. Anda descalço na grama, anda na praia, não sei o quê. Tudo isso é bom. Mas se a criação me traz paz, quem dirá o meu Criador? Se eu tenho Ele habitando dentro de mim, por que eu vou buscar fora uma paz que eu já tenho dentro? Que eu posso desfrutar levantando as minhas mãos, dizer eu sou teu, eu te pertenço. Que a paz que Ele te dá é uma paz que excede todo entendimento. Se você pode me explicar a paz que você sente, não é a paz de Deus, não. Eu tirei férias, fui para Cancún, deitei na areia e fiquei em paz. Tá ótimo, mas não é a paz de Deus. Porque você me explicou como adquirir essa paz. A paz de Deus excede todo entendimento. Não tem a ver com algo que eu posso comprar, com algo que eu posso conquistar. Tem a ver com algo que foi conquistado para mim, de graça. Te dado de graça, por graça, pelo seu pastor, o bom pastor, que deu a vida por suas ovelhas, seu pastor, meu pastor, ele sabe refrigerar a nossa alma. Ele sabe. Aleluia. Confia nos comandos do seu pastor, que a bênção vai atrás. Sabe, tem uma história de um menino. Isso vai linkar com essa atitude que talvez nós possamos ter. Às vezes nós estamos seguindo a voz do nosso pastor, e eu creio que todos aqui estão seguindo a voz do seu pastor. Porque vocês são ovelhas, nós somos ovelhas dele. Conhecemos sua voz. Mas a gente pode cair nesse engano de que as bênçãos estão me seguindo. Vou fazer o que eu quiser fazer e a bênção vai continuar me seguindo. Eu lembro da história de um menino que chegou no pastor e as coisas começaram a se converter, as coisas começaram a ir bem. Começou a prosperar. E ele chegou para o pastor e falou assim, pastor, eu não sei se o que está acontecendo na minha vida é por causa do favor de Deus, ou se é por causa do meu esforço, eu estou me esforçando muito, acordando cedo, trabalhando. Aí o pastor dele falou assim, então vamos descobrir isso aí.
Você vem aqui, a gente ora junto e pede para Deus tirar o favor dele. Você acha que você vai continuar prosperando? Você acha que você vai continuar tendo essa paz que você está desfrutando, essa alegria, essa certeza, essa segurança? Não tem outro lugar, meu. Não tem outro lugar. Você já tem experiência bastante, eu já tenho experiência bastante de saber que não há outro lugar melhor do que ouvir o seu pastor, seguir a ele. E ali a bênção persegue. Para a gente terminar, aleluia. Esse salmo que é carregado de paz, que é carregado de uma segurança, que é carregado ele é, para mim, a nossa realidade em Cristo hoje, aqui na Terra. Sei que tem gente que talvez transfira essa realidade para o céu, né? Porque no céu a gente vai ser feliz, no céu eu vou desfrutar de paz, no céu. Só que o verso diz que ele prepara uma mesa na presença dos meus adversários, dos meus inimigos. E sabe de uma coisa? No céu não vai ter inimigo. Essa mesa é preparada aqui. É para agora. Essa realidade de refrigério, de pastos verdes, de águas tranquilas, de refrigério, de banquete, é uma realidade para agora. E essa realidade, no Salmo 23, ela só é real, ela só é viva, porque o nosso pastor, o nosso Senhor, cumpriu o Salmo 22. Não sei se você já leu o Salmo 22, mas eu quero te lembrar que a bênção, esse lugar de refrigério, esse lugar de paz, esse lugar de águas tranquilas, ela está em seguir o pastor. Ela está em andar agarrado, lado a lado com o pastor. Eu não vivo essa realidade porque Deus foi com a minha cara, porque eu sou especial. Não. É por causa de Jesus, meu irmão. Eu e você éramos pecadores, inimigos. Se eu for lembrar a mim e a você quem a gente era, não é por causa de mim, não é por causa de você. A realidade desse salmo, do que a gente está falando, não é porque Deus foi com a sua cara, ou porque você passou algo e Deus teve pena de você e quer te dar isso. Não, é porque o bom pastor, o Deus do universo, se fez homem, levou a minha maldição, a sua maldição. Você pode desfrutar e viver o Salmo 23 hoje, porque alguém cumpriu no meu e no seu lugar o Salmo 22. E ele começa assim, o Salmo 22. Deus meu, por que me desamparaste? Te lembra alguém cravado em um madeiro? Separado de Deus? Por culpa minha, culpa sua. Se fez homem, levou a minha maldição, a sua maldição. E bradou na cruz: Deus meu, por que me desamparaste? Eu não vou ler todo o salmo. Deixo como dever de casa, no seu devocional, no seu tempo com Deus. Leia este salmo com a consciência de que ele foi cumprido por você. Foi cumprido, pago, totalmente pago por você. E você pode desfrutar da nova realidade hoje, de ser guiado pelo bom pastor, de ter uma nova natureza dentro de você,
que discerne a voz do meu pastor e o segue. E é guiado a pastos verdes, a águas tranquilas. Sabe, se talvez você não veja essa realidade hoje, de pastos verdes, de águas tranquilas, a boa notícia é que você não precisa ter medo. Porque ainda no vale da sombra da morte, lá ele está. O teu cajado, a tua vara me consolam. Mas o desejo do coração do seu pastor não é que você continue andando de vale em vale, de deserto em deserto. O desejo dele é te guiar a pastos verdejantes, a águas tranquilas, é te cuidar, é te suprir, te proteger. Esse é o desejo do nosso bom pastor. E ele é o bom pastor. Jesus, nosso Senhor, nossa majestade, ele mesmo disse: eu sou o bom pastor e eu dou a minha vida pelas minhas ovelhas. Ele deu a vida por mim, por você. Aleluia. Aleluia. Obrigado, Senhor. Nós te agradecemos, Senhor, por essa realidade em Cristo Jesus, conquistada por ele. Nós usufruímos e desfrutamos dela de graça, mas foi pago um alto preço, Senhor. E nós queremos declarar a você, como declaramos na canção, Pai, que valeu a pena o preço que você pagou. Valeu a pena o preço que você pagou, Pai. E nós queremos todos os dias da nossa vida desfrutar dessa realidade que você conquistou para nós. Aleluia. Obrigado, amado. Obrigado, amado. O versículo 1 do Salmo diz: o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Quero que você se coloque de pé. Eu quero compartilhar uma canção que o Senhor me deu há 2 anos atrás. No momento mais difícil, mais escuro da minha vida. Algumas pessoas conhecem o processo que a gente passou. Não vou entrar nisso. Mas eu tive uma perda. Sempre me confundo essas duas palavras. Nossa família, a gente perdeu a nossa mãe de uma maneira muito trágica. Foi muito difícil pra gente. E naquele momento, né, de perca, de luto, eu senti de fato que algo me faltava. Algo faltava e que nunca ia ser suprido. Nunca, ninguém, nada poderia suprir aquilo que me faltava, que era a presença da minha mãe. E o Senhor me levou ao Salmo 23. E no original diz que o Senhor é o meu pastor, de nada eu terei falta. E o Senhor falou comigo, me levou a uma outra versão e diz: o Senhor é o meu pastor e ele não me falta. Sabe, no momento da minha vida que eu estava em falta e que algo me faltava e que para mim ninguém e nada poderiam preencher, o Senhor me disse: eu sou o teu pastor, e por eu ser o teu pastor, você não vai sentir falta de nada, porque eu não vou te faltar. Eu sou o teu pastor, eu não te falto. Eu tenho vivido isso, eu tenho provado disso. A saudade fica, mas o vazio e a falta é preenchida pela presença do pastor, dia após dia.
Eu quero compartilhar essa canção, porque essa canção é carregada de cura, porque ela me curou. Essa canção me curou. Aleluia. Aleluia, obrigado, Senhor. Te agradecemos, Senhor. Tu és o meu pastor, meu socorro, meu consolo, em nada temo. Pois ao meu lado estás. Tu és o meu pastor, meu abrigo, meu refúgio. Eu nada temo, pois ele não me falta. Misericórdia e graça.
me seguirei todos os dias. E nada me falta, nada me falta, meu pastor não me falta. Te adora como momento imensa, minuto em vestes de louvor, as lágrimas. Oportunidade de fazer um convite. Aleluia. Dois tipos de pessoas. O primeiro é alguém que teve uma perca e percebe dentro de você o vazio dessa perca. Talvez não saiba lidar com ela. Quero que você venha aqui à frente. Nós vamos orar por você. Porque com o consolo que nós somos consolados, é isso que nós vamos consolar. Nós recebemos de graça, nós vamos dar de graça. Eu quero te convidar. Eu quero convidar também pessoas que em sua mente
têm sido pressionadas na mente, atormentadas, ou têm vivido dilemas em sua mente, problemas em sua mente. E nós queremos também, como mensageiros de Deus, como representantes do bom pastor, ser usados para curar essas feridas, ser usado pelo pastor. Aleluia. Aleluia. Pode vir. Aleluia. Aleluia. Não se intimide. Porque são momentos como esse que mudam destinos. Nós não estamos aqui representando a nós mesmos. Como eu falei no começo, Deus é amor, e onde o amor toca, transforma. Nós queremos ser um canal desse amor para tocar. Esse amor, o amor de Deus, que foi derramado no nosso coração, não falha. Eu quero pedir a ajuda do meu sogro Paulo, do pastor Anthony. Aleluia. Quero te pedir a sua ajuda também, Thales. Porque as nossas feridas têm poder para curar. Suas feridas têm poder para curar, Thales. Aleluia. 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 Eu quero te dizer a você que está aí no seu lugar ainda. Você sabe que tem passado por pressões. Não se intimide, venha. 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 Rejeita essas vozes que estão querendo te intimidar agora mesmo, para ficar aí no seu lugar, e venha. Aleluia. Vocês podem orar. Aleluia. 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 Obrigado, Senhor. Aleluia. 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 Aleluia, aleluia. Yeah.
graça que me seguirá todos os dias. Nada me falta, nada me falta, nada me falta, nada me falta. Nada me falta, nada me falta, nada me falta. Nada me falta, nada me falta, nada me falta. Me falta.
Aleluia, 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 amém, aleluia. Obrigado mais uma vez, Anthony. Tem algo no meu coração. Meu irmão ministrou na igreja, na pedra, uma quinta-feira, faz umas 3-4 semanas. E ele deu um exemplo e veio no meu coração agora. Não sou você, Anthony. Nós somos do Paraná, eu sou do Paraná, interior do Paraná, lá perto do Paraguai. Imagino que todos aqui conhecem Foz do Iguaçu. Sou de Palotina, cidade de perto. Ele deu o exemplo das cataratas do Iguaçu. E que quando a gente vai visitar as cataratas, a gente sempre compra, ao entrar, capa. A gente compra capa, porque a gente sabe que quando a gente está perto daquelas cataratas, a gente acaba se molhando. Impossível estar lá perto e não se molhar, e a gente compra capas. E sabe, algo no meu coração, de que pessoas, de que você é essa catarata. E pessoas ainda estavam com capa, poucas. Muitas já estão muito molhadas já por essa catarata. Mas o que está no meu coração, eu quero ser fiel ao que está no meu coração. É que o Senhor, nesse tempo, está tirando as capas de algumas pessoas que não estavam se molhando, que estavam com capas. Não sei se você entende o que eu estou falando. Mas que nesse tempo essas capas vão cair e eles vão receber tudo que tem para receber. Essa fonte que jorra e não para. Que vem dele. Vem dele. A gente sabe bem que a unção, a capacitação, o poder vem do Senhor. E é impossível estar perto e não se molhar. E eu creio que nesse tempo é um tempo de que pessoas vão se abrir, se aproximar, ser molhado, se conectar à visão que está no teu coração. Avançar juntos. Avançar junto. Se molhar sem medo. Sem medo. Aleluia. Aleluia. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Aleluia. Obrigado. Obrigado. Boa noite. O curso não acabou ainda não, hein? Vou emendar agora, diz que é, se você não sabe, é... Como é que é? Ou mais. Então, esse momento, né, a gente chama carinhosamente dízimo e oferta, é gratidão e honra ao Senhor. Mas, enquanto eu estava ali, né, a gente está aqui recebendo da parte de Deus, né, e vem muito no meu coração semente, né, e Deus tinha colocado no meu coração um versículo, e ali só fez um complemento. A palavra de Deus é semente, você sabe, né? E quando cai num bom solo, né, que é o nosso coração, ela frutifica. E eu creio, irmão, que hoje foi um tempo divisor. Coisas que estavam parado e que hoje é como a terra que recebeu uma semente. Então, bem, quando uma semente é colocada na terra, parece que não está acontecendo nada. Eu não sei se você... É como eu lembro quando eu me converti, eu aceitei Jesus como Senhor do Salvador, eu estava passando um momento muito difícil da minha vida. E parece que no dia seguinte estava pior, estava igual, não tem nada diferente. Porque assim, tudo no reino de Deus não é pelo que você vê, é pelo que você crê. Depois que você crê, entrou no teu espírito, está feito. A manifestação daquilo que você crê, de repente, não é no dia seguinte. Já viu a semente quando você joga na terra? Ela está ali embaixo do solo. Algo está acontecendo. Né? E não é do dia para a noite que ela frutifica. Não é assim? Ela germina, ela vai dando um processo que eu não entendo muito bem. Daqui a pouco ela sai da terra
E dentro de poucos tempos, dependendo da fruta, dependendo do fruto, ela dá muitos frutos. E ela vem pela semente. E quando você recebe a semente da parte de Deus, que é a palavra, não tem como, irmão, não tem como você ser a mesma pessoa. Aquilo entrou no teu espírito, entendeu? Nós somos o espírito, Deus é o espírito. E quando entra no nosso espírito essa palavra revelada, já está feito. De repente hoje, como eu, como você, de repente aceitou Jesus como seu Salvador, de um dia para a noite, nada parece que estava acontecendo, nada naturalmente falando. Mas no reino do Espírito, algo estava acontecendo ao teu favor. Você sabe que eu estou falando a verdade, que eu não sei quanto tempo você tem de evangelho. Mas quando você entrou, olha quantas coisas aconteceram. Para pensar. Olha a sua vida como era, olha a minha vida como era. Para pensar agora. Meu Deus, eu nem pensei nisso. Mas olha o que Deus já fez. Então assim, Ele continua fazendo. Ele continua fazendo. E eu queria falar, não precisa você abrir, está lá em Coríntios, na 2 Coríntios 9, do 10, depois você lê até o 15. Mas eu quero só ler do 10 e 11. Ora, aquele que dá semente ao que semeia, e pão para alimento, também suprirá e aumentará a vossa sementeira, e multiplicará os frutos da vossa justiça, enriquecendo-vos em tudo, para toda generosidade, a qual faz que por nosso intermédio seja tributado graças a Deus. Aqui, o que me chama a atenção aqui, aquele que dá pão para alimento e semente para que semeia. Olha só que interessante. Então, assim, tudo na nossa vida é semente. Eu vejo por mim. Você recebe uma semente, tem semente para você comer. É assim, o que eu falo comigo? Você vai lá e compra o teu alimento e tal, é pro teu dia a dia, pro teu alimento e tal. Tem semente que vem pra gente, é o que o Arthur estava falando, a gente tem que estar atento. Para que é aquela semente? Entenda bem, eu não sei se você tem conhecimento de agricultura, eu não tenho muita. Mas se você pegar um agricultor que planta soja, milho, por exemplo, ele tem semente, tem terra. E se você falar para ele que se ele jogar semente na terra não vai acontecer o que tem que acontecer, você vai falar assim, meu, tá falando para quem conhece. Não vou falar isso para mim. Se eu jogar semente na terra, se eu fizer um processo que tem que ser feito, eu vou colher em multiplicação. Não tem possibilidade de não acontecer isso. E eu, dentro disso, eu queria falar algo para vocês, porque eu estava ali, o Espírito Santo me lembrou. Algo que aconteceu comigo, um testemunho que mudou totalmente a minha visão em relação a dízimo e oferta. Eu saí de casa um dia, isso é muito tempo, estava passando por muito problema. Alguns problemas financeiros, sou empresário, né? Sou pastor, mas não sou pastoral. E eu estava em busca de algo, e eu estava já crescendo, né, financeiramente, as empresas bem e tal. Mas eu saí com um amigo, lembro, o Espírito Santo me lembrou, e eu creio que alguém, se não seja alguém, a igreja toda, e eu também preciso relembrar aquilo que o Espírito Santo fez. Está fazendo ainda, não só fez, como está fazendo. Eu lembro de sair de casa às 4h30 da manhã, fui com um empresário, né, que ele morava em Pernambuco, que estava aqui no Rio de Janeiro, na nossa igreja, para uma feira em São Paulo. Eu vou te contar detalhes, tá? E quando eu cheguei às 5h30, às 4h30 da manhã eu saí de casa, quando eu cheguei às 5h30 nessa feira de São Paulo, eu parei num lugar lá dentro, que a feira era muito grande, e sentei para tomar uma água. Eu falei, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Não vi nada. E realmente, assim, eu naturalmente falando, não estava vendo nada. Eu falei, Jesus. Aí o rapaz estava comigo e falou assim, ainda tudo bem? Eu não sei, delicado com ele, mal educado. Eu falei, não, tá tudo tranquilo, tá? Tá beleza. E já recebi um telefonema, que era uma pessoa de Pernambuco que estava lá dentro dessa feira, trazendo um pessoal, ele trabalha na multinacional, esse amigo estava comigo, entendeu? Era amigo dele. Aí nós saímos lá, no meio da feira, aí encontramos essa pessoa. Engraçado que a feira era muito grande, estava enchendo muito, já era 5h30 para 6h, mais ou menos assim, enchendo muito. Ele começou a falar das coisas de Deus e tal, não falava nada de trabalho e tal, eu estou ali ouvindo e tal. Aí ele parou e falou assim, agora há pouco você estava ali e falou que não sabe o que você vinha fazer aqui dentro, não foi? Eu falei, gente, não estou entendendo nada, não estou entendendo nada. Aí ele começou a falar um monte de coisa para mim, da minha vida, processo que eu estava passando. Eu, de Pernambuco, eu estava em São Paulo, do Rio de Janeiro, eu nunca vi aquele cara na minha vida. Então, meu, você nunca vê a pessoa, mas o Espírito Santo, ele vê tudo. Ele usa pessoas. O Espírito Santo, para fazer algo, ele tem que usar pessoas. Seja o pastor, seja o ministro, seja alguém aqui dentro, dirigido pelo Espírito Santo, você tem que ouvir a voz. O que aconteceu? Aí ele começou a falar
Deus pra mim. Aí ele começou a falar coisa pra mim e falou assim: ei, eu te chamei, olha só, eu te chamei para ser funcionário do reino. Aí ele falou com uns detalhes ali, que é muito grande. Aí ele falou algo pra mim, que entrou e falou assim: Deus não vai te falar que teu salário é X. Ele falou: cara, quando eu falo assim de valor, eu falei: meu Deus, o que está acontecendo? Aí depois, eu sei que Deus não se arrepende, ele falou assim: não, Deus falou não. Aí eu montei 10 mil de salário porque tinha me falado que era uma coisa absurda. Porque assim, eu trouxe uma coisa assim, lembra? Tu vê que é uma palavra mesmo de Deus por causa de tudo que ia acontecer. Aí eu falei: bom, você sabia que Deus está falando? Aí ele falou um detalhe de coisa que ninguém sabia. Aí eu falei assim: agora pode ir embora. O que você tinha que fazer, você já fez, só viu para ouvir isso. Só que aquele salário ficou dentro de mim. Naturalmente falando para mim, não era uma realidade, não era. Mas eu vi que era Deus. É Deus. Sabe o que eu fiz, gente? Entendeu? Não estou falando para você fazer isso não, tá? Isso é uma experiência que eu tive. Eu falei: se Deus falou desse salário para mim, então eu tenho que dizer mais em cima desse valor. Se eu estou acreditando que é Deus mesmo que está falando, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que dizimar. Porque se eu sei que é Deus que está falando, realmente não é isso. Eu vou te falar diante de Deus, que eu jamais vou pegar o microfone para ficar contando história aqui. Eu comecei a dizimar. Era tanto dinheiro para mim naquela época, que eu comecei a fazer por semana. Toda semana. Até completar o mês. E você acredita que em pouco menos de 3 meses, eu só não estava nivelando aquilo que ele falou, mas superabundou. Sabe o que acontece às vezes, alguns desafios que nós temos, às vezes, na questão de finanças? Eu estou falando para você que eu era muito travado nisso. E eu fui muito treinado nisso. Deus, às vezes, fala algo e você fala, eu, no caso, eu falo assim: tá doido? Isso aí não é Deus que está falando, não, porque não tem condição. Mas Deus está te dando uma oportunidade de você entrar em algo que você nunca entrou. Eu estou falando, não estou falando para você chegar aqui e dar aquilo que você não tem. Eu não estou falando aquilo que você. Não estou falando nada disso. Eu estou falando de experiência que eu tive. E eu saí de um lugar. E tenho saído para lugares em Deus em relação a finanças que eu nunca imaginei que estava vivendo. Então nós nascemos para isso. Nosso propósito, quando nós colocamos nosso dízimo e oferta, sabe o que é? É o crescimento, gente. Aquilo que você fala gratidão. Eu sou grato a Deus. Gente, você não tem noção. Seja você também é grato a Deus pelo que está acontecendo na sua vida. Eu não te conheço, mas o Espírito Santo te conhece. Deus restaurou a minha vida, restaurou a minha família. A minha família estava destruída, eu estava destruído há 16 anos atrás quando eu conheci essa palavra. Essa palavra funciona. A palavra de Deus, ela funciona. Porque se você quer deixar entrar no teu espírito, seja um versículo, você vai viver aquilo como nunca ninguém viveu. Porque é individual. De repente eu recebo um versículo desse, coloco dentro do meu coração, eu vivo aquilo. De repente você coloca outro versículo, vive muito mais do que eu. É tudo para aquele que crê. A palavra de Deus é para quem crê. É pelo Espírito. Então assim, esse momento de desgoverto é um momento muito de oportunidade, eu creio. Porque eu tenho vivido isso na minha casa, na minha família. Então assim, não vejo esse momento. Eu vi assim, tá vendo? Eu só para terminar aqui. Antes de me converter, e eu sempre trabalhei, né, meu pai e tal, com empresa, eu pensava assim: meu Deus do céu, como que pode ser a pessoa dar dinheiro para pastor, dinheiro para igreja? Eu pensava nisso. E hoje, né, como Deus faz? Eu estou aqui em cima, eu estou te falando justamente daquilo que eu condenava, que Deus me traz para ser pastor e falar de dízimo e oferta. Porque aqui em Cabo Frio, inauguramos a igreja, e o pastor me chamou, o pastor me ministrou, e o pastor me chamou para falar de dízimo e oferta. Parece uma coisa, naquilo que você não tinha entendimento para ignorância, Deus te faz superabundar naquilo, para que você seja um propósito dele para fazer aquilo que você achava que não funcionava. Funciona, gente, funciona. A palavra de Deus, seja ela no dízimo ou oferta, seja em qualquer área da sua vida. Eu não sei como sua vida está, não sei como você entrou aqui, não te conheço. Mas ela funciona, ela tem um remédio para cada área da sua vida. Seja emocional, seja família, seja de trabalho, qualquer uma área da sua vida. Se você pegar esse versículo, deixar ele cair no teu espírito, colocar como uma verdade, estabelecer no reino do espírito, vai ter que se manifestar. O reino de Deus é o seguinte, ele está ali, ó, nesse momento aqui tem coisas acontecendo no reino de Deus, no reino do Espírito que a gente não está vendo, e se você está acreditando, coisas que tá lá, ela vai se manifestar ao teu favor desse jeito. Quando você acredita naquilo, é que são coisas assim que, meu Deus, isso é verdade? É, sabe por quê? Eu sei que você já viveu experiências,
Mas como eu, né, eu era muito entregue. E hoje eu vivo contra, meu Deus do céu, não tinha condição naturalmente de estar vivendo o que eu estou vivendo. A minha família, a minha casa, o meu trabalho. Então assim, como Arthur, ele é meu genro, né? É o esposo da minha filha. Gente, é só ouvir. Você tem o Espírito Santo. A palavra de Deus diz que a pregação é loucura. Mas loucura para quem? Para quem não tem o Espírito Santo. Para quem tem o Espírito Santo é o poder de Deus. Tá bom? Eu queria que com muita alegria você participasse desse momento. Com muita alegria. E eu creio que nosso dinheiro é semente para o crescimento do reino. Anto, pastor, você teve lá em 10h45. Mas não foi porque você teve lá. É o Espírito Santo que está mandando te dar uma direção. Enche-se aqui de cadeira. Enche de cadeira. Porque quem convence é o Espírito Santo. Essas cadeiras vão ficar cheias. Não por causa de você, por causa de. Não. Porque ele vai trazer e vai encher essa igreja. Por causa do propósito para esse lugar. Porque é o Espírito Santo que convence da justiça e do juízo. É o Espírito Santo que convence. Quando o outro está aqui, alguém que está aqui, não é ele que convence, é o Espírito Santo que convence através dele. Então, encha, não deixa vaga, não encha de cadeira, encha de cadeira. E só declara, tá cheio, tá lotado, tá cheio, tá lotado, tá cheio. Dizimista chegando, Robertão chegando, pessoas com o que está precisando aí? Não, eu tô aqui, ó. Eu vou dar. É o Espírito Santo que traz e convence. Eu vou encher. Então participa agora com muita alegria nesse momento. Que o Senhor se alegra para que a gente dá com alegria. Sede gente, aqui em cima. Eu sei que talvez você dá sede. E eu também declaro, eu não sei como está o Ministério de Música, né? Mas eu declaro, você está vendo escala. Tecladista, baterista, escala, porque vai ter muita gente chegando. É o Espírito Santo que manda. Sabe por quê? Não é porque você, entenda bem, com todo respeito. Não é porque você é bom, não, porque ele é bom e ele se agradou da intenção do teu coração. É ele que manda, é ele que faz a multiplicação. Ele que multiplica. A igreja é dele, o povo é dele, a obra é dele. Tudo que está acontecendo aqui é para glorificar ele. Tudo é para ele. A vida minha e a sua transformada, sabe para que é? Quando você chega em um lugar que a sua vida dá certo, é ele que é glorificado através da sua vida. Quando isso acontece contigo, acontece comigo, para glorificar ele. Quando a gente tem entendimento que a nossa vida é para glorificar ele, tudo muda. Tudo muda. Não existe mais competição. Isso é para quem está começando, para quem não tem maturidade. Já não é mais tempo, nós estamos vivendo os últimos dias dessa terra. Não existe competição, existe, sabe o que é? É unidade, é um ajudando o outro para o reino crescer, para a palavra de Deus chegar a lugares altos.
Unidade. Quando você é unido com Cristo, unido com a igreja, tudo é mais fácil. E eu creio que vai ser desse jeito, desse lugar. Porque é assim que Deus nos chamou, para a unidade, para o crescimento, para o avanço, para a multiplicação. Eu queria que você chegou esse momento para cá. Pai, obrigado, Pai, por esse tempo tão especial, Pai. Eu creio, Pai, um tempo de multiplicação, de crescimento, Pai, de avanço nesse lugar. Oh, Pai, isso é nicho do nosso espírito, Pai. Como o Senhor está se movendo nesse lugar. Como o Senhor está se movendo nesse bairro, Pai. Obrigado, Pai, por um tempo, Pai, de crescimento, Pai. Mas é um crescimento sadio, Pai. É um crescimento com propósito, Pai. Não é um inchaço, não, Pai. É um crescimento, Pai, com propósito. Nós te agradecemos, Pai, pelos dízimos, pela oferta, Pai, pela multiplicação, Pai. Toda a necessidade desse lugar suprida, Pai, por Ti. O Senhor usa pessoas, Pai, mas é o Senhor que supre esse lugar. Obrigado, Pai, porque nós nos... É algo, Pai. É uma gratidão, eu creio, Pai, no coração de cada pessoa que está aqui, Pai, por tudo que o Senhor tem feito e está fazendo nesse lugar, Pai. E é só o começo, Pai. É só o começo, Pai, daquilo que o Senhor tem nesse lugar. Obrigado, Pai. Nós te damos graças, Pai. Eu declaro, Pai, a vida dos meus irmãos, Pai, na semana, Pai, super, super abençoada, Pai. Novidades, Pai. Aleluia. Aleluia. Eu não ia falar isso, eu estou falando disso, meu filho, eu não estou pegando não, mas eu estou aqui para ser boca de Deus. Tem gente aqui que vai receber o telefonema que vai mudar a vida dela. Eu não sei o que você faz, eu não sei qual é o teu trabalho, eu não sei qual é a expectativa que você está, mas receba. Telefonema que vai mudar a sua vida. E você vai dar testemunho ao pastor. Para a honra e glória dele, tá bom? Muito obrigado por tudo, Pai, em nome de Jesus. Amém. Aleluia, 17 minutinhos, já estamos encerrando. Aleluia. Você foi abençoado nessa noite, meu irmão? Glória a Deus, foi uma noite de cura, uma noite de paz. Nós fomos cuidados pelo Senhor. Amém? Eu me senti cuidado pelo Senhor. Você se sentiu assim? Nós demos abertura à nossa semana de festa, amém, irmãos? Você se alegra com isso? Você está feliz? Você está alegre? Está animado? Temporada de festa começou hoje e nessa próxima terça-feira, eu quero passar alguns avisos, nessa terça-feira vai ser a nossa confraternização discipulada, né, irmãos? Então cada um pode trazer, vamos ter um bolo, vamos ter um tempo de comunhão para a igreja. Terça-feira aqui na igreja, às 20 horas, a gente espera você para um tempo precioso de comunhão, amém? Terça-feira. Na quinta-feira, às 20 horas, vamos estar recebendo o pastor Rodrigo, do Verbo da Vida do Recreio. Ele também tem uma palavra poderosa, tem uma conexão aqui, vai ser nosso culto de aniversário também, dando continuidade. Então, quero te motivar, não perca, quinta-feira, às 20 horas, nosso culto de aniversário, amém? No sábado, o que tem no sábado? Mini vigília. Meu irmão, coloca o banner ali, já coloca o banner. Acho que esse é do banner do pastor. Você vai pagar. Conferência profética. Ai, meu Deus, esse final de semana será poderoso, vai continuar sendo. Então, no sábado, dia 2 de julho, às 19 horas, vai começar a nossa mini vigília aqui. Vai ser com a Juliane Nogueira, ela que é do Verbo da Vida de Campo Grande, e também com a Daniela Cavalcante, que é do Verbo da Pedra. E no dia 3, no domingo, próximo domingo, vamos estar recebendo aqui o pastor Diego Chaves, do Verbo da Vida de Copacabana. Então, vai ser um tempo poderoso. Não sei se você já percebeu, mas o Espírito Santo já tem liberado uma voz para esse tempo. O Espírito Santo já tem falado algo para esse tempo. Nós estamos muito felizes, a gente quer agradecer, sabe, cada irmão. Amanhã, dia 27, a gente está completando um ano de novo pastoreio aqui. E, meu irmão, nós somos muito gratos, porque eu lembro em 2019, quando o Senhor usou meu irmão com uma palavra, ele falou que o Senhor tinha separado um povo. Sabe, você, cada um aqui, foi um povo que o próprio Senhor separou. Seu especial, nós somos felizes, nós somos gratos, eu sou grato
por aquilo que Deus tem feito esses dias. Então eu quero te convocar, na verdade eu quero te estimular mesmo. No dia da minha vigília, no próximo sábado, dia 2, nós vamos fazer um ofertório de gratidão ao Senhor. Eu não sei você, mas eu quero separar uma oferta de gratidão. E não tem a ver com valor, tem a ver com seu coração. Seja R$1, R$2, se você é grato ao Senhor, com uma atitude de gratidão, eu quero te convidar a separar uma oferta ao Senhor. Entregar algo para o Senhor. Deus tem feito algo em nossa vida. Na minha vida ele fez. Deus tem feito algo na sua vida. Você é grato por aquilo que Deus fez na sua vida. Então se você pode, na mini vigília, no sábado, separe uma oferta, traga uma oferta de gratidão ao Senhor, porque grandes coisas Deus tem feito e vai continuar fazendo. Amém? Amém? Você consegue pegar junto comigo nessa visão? Amém? Glória a Deus. Acende a luz para mim. E agora, antes de encerrar, eu quero te passar uma campanha. As mulheres daqui da igreja se uniram, Savana, outras pessoas têm que pegar junto. As mulheres que são um povo poderoso aqui. E a gente vai começar agora uma campanha com início hoje. A gente sabe que desde há muito tempo o Senhor tem colocado no nosso coração que as crianças não são a igreja da manhã. As crianças não têm que ser só entretidas com uma palavra para eles ficarem brincando, não. As crianças são a igreja hoje. As crianças precisam ser salvas hoje, precisam ser alcançadas hoje, precisam ter a mesma excelência que nós temos no som, no ensino. As crianças precisam ter tido. E hoje as crianças têm estado lá no gabinete, porque não é, ah, é o meu gabinete. Não, eu aqui disponível para o reino. As crianças estão lá, mas sabe, existe um local separado para elas. Existem salas aí em cima. Então a gente vai começar a inaugurar hoje uma campanha para a gente finalizar a obra da igreja de criança. Está aberto, se você desejar, você pode ir lá em cima conhecer as salas. Temos 5 salas lá, temos espaço bom. E agora está faltando detalhes, coisas pequenas. Falta colocar um ar-condicionado, terminar de pintar e o banheiro. Falta pouca coisa, meu irmão. E juntos, em unidade, meu irmão, isso não é nada. O Senhor, isso não é nada. Então a gente quer te convocar. E o que nós fizemos? Eu trouxe aqui um exemplo. Isso aqui foram chaveirinhos que as mulheres fizeram. Tem até uma bolsa. Pensa que graça. Graça vai ser o exemplo. Vem aqui. Graça vai ser a modelo. Um chaveirinho para você colocar na bolsa. Tem de várias cores. Se um gel que vai colocar o banner ali. Coloca o banner ali. E a gente vai estar disponível. Quero pedir para você procurar a Fabíola lá atrás. Fabíola, Savana, lá atrás. E adquira um chaveirinho. É um valor simbólico, irmãos. Entenda algo. Não é o chaveiro que você vai estar comprando. Mas é uma visão e um projeto de Deus que vai estar alcançando as crianças. Então, se você puder, talvez você não pôde, você pode vender, você pode anunciar para o seu vizinho, para a sua família, você pode levar. O mais importante, irmãos, é você estar conectado de coração com o que Deus tem feito. Então, lá atrás, a gente vai estar disponível para você estar adquirindo lá por apenas R$10. Não é o valor, não é o investimento, o valor financeiro, mas é o valor do reino dos céus que você vai estar investindo. Então, se você pode, pegue junto com essa visão. Nosso desejo é comprar os ar-condicionados, terminar aquela obra, mão de obra, e cremos que isso vai ser fácil, vai ser rápido. Então queremos te convocar, se envolva com isso. Amém? Podemos contar com você, eu sei que eu posso, porque você é uma pessoa fiel. É uma igreja fiel que Deus tem nos dado. Amém? Se coloque de pé, eu vou estar orando para encerrar. Temos cantina também hoje, eu não posso esquecer. Cantina, passe lá na cantina e participe dessa visão. Amém? Vamos agradecer ao Senhor. Pai, muito obrigado, Senhor. Obrigado pela sua palavra, Senhor. Obrigado, Pai, por cada palavra que foi liberada nessa noite. Pai, eu quero te agradecer pela vida do Arthur, Senhor. Do Arthur, da Roberta, dessa família. Pai, a gente conhece, Pai, tu conhece o coração. Existe, sim, Pai, nós falamos que nós apresentamos as crianças a Ti. Pai, mas pelos olhos da fé nós podemos, sim, apresentar a Ti. Pai, agora eu quero orar por eles, Pai, orar por essa família, orar por essas crianças. Pai, eu quero apresentar a Ti, Pai, pela fé. Eu creio em nome de Jesus, Senhor. Pai, não haverá nenhum mal, Pai, todo suprimento, Senhor. Todo suprimento, Senhor. Queremos que vai ser uma fase leve, Senhor. Declaramos o Seu refrigério, Pai. Declaramos a Sua leveza e a Sua graça, Pai.
Pai. Pai, sendo uma gestação tranquila, Pai. E cremos, Pai, são flechas que o Senhor depositou nas mãos da Roberta e do Arthur, Pai. Poderosas flechas, Senhor. Flechas poderosas. Flechas poderosas lançadas para trazer um impacto, Senhor. Pai, pela fé nós podemos apresentar diante de Ti. Pai, podemos apresentar pela fé crianças poderosas nessa terra, chamadas para um propósito, Pai, guiadas, Senhor. Pai, eu declaro uma sabedoria, Senhor, uma sabedoria para cuidar, uma sabedoria nessa nova rotina, uma sabedoria não humana, mas uma sabedoria do Teu Espírito, auxiliando em todas as coisas. De fato, será Ele que vai conduzir por pastos verdejantes e será leve e tranquilo. Como vai ser? Vai ser guiado. Será guiado pelo Senhor. Pai, muito obrigado por esse tempo, Senhor. Nós somos gratos a Ti, obrigado por cada um, pela Sua palavra, pela resposta, Senhor, que o Senhor trouxe em cada coração. Nós somos cuidados por Ti, Pai, e nós somos gratos por isso. Leva-nos em paz, Senhor. A Sua paz que nós recebemos, ela continua conosco. E nós podemos ir embora para nossa casa em paz. E essa paz vai permanecer, porque somos totalmente guardados por Ti, Pai. Criamos uma semana poderosa e somos gratos. Obrigado por tudo. Em nome de Jesus. Amém e amém. Eu sei que já passou um pouco do horário, mas eu quero te convidar rapidamente. A gente quer, em comemoração, tirar uma foto. Então, se você pode, vem aqui na frente, vem aqui comigo. Vamos estar tirando uma foto com todo mundo junto? Amém? Vem pra cá, se puder tirar aqui o púlpito. Vem pra cá, rapidinho. Vem pra cá, Arthur. Vem pra cá, todo mundo. Sem medo, vamos tirar uma foto? Comemorando esse tempo.